Professores da PUC Goiás, em parceria com a Associação Nacional de Educação Católica do Brasil, a ANEC, lançaram uma coletânea da educação híbrida para o ensino básico. O lançamento da coletânea Ensino Híbrido e Outros Saberes Pedagógicos aconteceu na tarde desta quarta-feira durante uma live no canal do YouTube da Associação Nacional de Educação Católica do Brasil, ANEC. O material vem para ajudar as escolas e os profissionais de educação para aperfeiçoar os conceitos das novas modalidades de aulas presenciais e remotas. O objetivo é justamente esclarecer esta metodologia híbrida. É mostrar para as famílias, mostrar e exaltar o trabalho feito pelos profissionais de educação, que já começaram, muitos já começaram, e outros, as escolas públicas, por exemplo, que vão começar agora, a partir de agosto, a trabalharem também na modalidade híbrida. Segundo a coordenadora da ANEC, devido à pandemia do coronavírus, a publicação vem em um momento necessário, pois a educação teve que se reinventar durante este período. É mostrar que realmente como funciona, qual é a atenção que eu preciso conceder aos alunos que estão aqui dentro da escola, qual é a atenção que os alunos que estão em casa, por alguma comorbidade ou alguma preocupação, eles não podem estar na escola, como é que seria essa atenção, como é que seria essa, há ou não há aprendizado? Professores da PUC Goiás também ajudaram a desenvolver a coletânea do ensino híbrido para a educação básica. Foram profissionais que já participavam da prática, desta prática pedagógica e que colaboraram muito para este estudo. E também utilizando teóricos que reforçavam e reforçam que é possível sim, que as crianças podem aprender. Nós não queremos, o que nós não queremos é que as crianças, principalmente as crianças que estão no ciclo de alfabetização ou as crianças que estão indo para o ensino médio, que elas não contem lá daqui a alguns anos, quando forem adultas, que elas contem que realmente essa defasagem existe porque viveram naquele tempo pandêmico.